Fala, rapaziada, beleza? Hoje a gente vai ver se dá continuidade pra colocar aquela BMW branca 328 manual desse carinha aqui. Dá nada, vai dar não. Vamos ver. 325 é fraquinha, velho. É nada. É fraquinha. Esse cabeção aqui logo mais vai postar um vídeo aí fazendo uns comparativos. Entendeu? Os comparativos dessa BMW aqui com as mais novas aí. Saca? Ali. É mesmo? Ixi, velho. Olha lá, o pneu deslocou da roda, velho. Ah, mano. Ah, não. Pra encher isso aí vai ter que levantar o carro. Que bosta. Pisando nas pedras. Os dois, velho. Os dois traseiros. Tu não queria trocar as rodas? Ah, mano. É, o menino se lascou. Vou dar uma roda aqui, olha isso. Tá, a gente vai pensar aqui o que vai fazer. Mais uma vez, né? A gente já trocou isso aqui, vamos trocar de novo. Fora outras coisas que a gente tem que fazer aqui. Oh, esse carro aqui, a última vez que andou nele fui eu. Oh, não. Né? Oh, não. Eu levei esse carro pra casa. Mano, todo lugar que eu parava eu ficava sem bateria. Dá até preguiça, né, velho? Mano, eu tinha que empurrar, dar no tranco. Foi umas três vezes que eu fiz isso. Dá até preguiça mexer nesse carro. Foi foda. É, vamos ver o que nós faz. Ai, ai. E agora o carro tá com o motor parcialmente montado. Desmontado. Aí o que a gente tem que fazer? Montar. Certo? É aquilo ali. Bobina. Que você ia levar? Ó, achei. Muito bem. Achei a peça. Ó, vocês acompanharam aí no canal um vídeo que eu tava fazendo no farol da Volvo. Eu especifiquei a lixa de pedra. Que eu não sabia o nome pra se dar, né? Ah, você pegou emprestado. Se vocês viram, eu peguei emprestado com esse menino aqui pra levar. E vocês viram que eu usei lá no vídeo, né? Agora, olha a diferença dessa. Olha isso aqui, velho. Eu fiz com uma, pô, não dava ponta disso aqui. Eu sofri, velho. Eu fiquei umas meia hora fazendo. Onde é que você largou? Olha onde é que eu larguei. Puta que pariu, velho. Meu Deus, mano. Mas é isso aí, já vamos até guardar. Porque a gente já devolve, né? Ah, valeu. Devolvi. Valeu, obrigado, viu? Deu bom, né? Valeu, filho, obrigado, viu? Tamo junto. A gente usou esse carro de depósito. Comprei a Volvo dele e jogamos tudo aqui, ó. Tudo que tinha dentro dela veio pra cá. Pois é. E a última vez foi eu que andei, sofri pra caramba. Tentei jogar de lado esse carro, mas. Né? Porra, velho. Não dava. Não dá. Não dava. Mas ela tá andando melhor do que a prata ali. Eu acho. Que prata? A prata ali, que a gente foi buscar em São Paulo. Ah, maluco. Questão de motor? Rapaz, nunca nessa vida. Tem um vídeo no canal do Guetta, a gente dando pau num ponto T-Jet, filho. Ou o ponto T-Jet tava muito fodido. Tá doido. Ou o cara não sabia tocar. Nessa vida, pai. Sério, pô. Pra quem não sabe, o Guetta ia comprar essa BMW. Postou um vídeo até, né, parece? Postou. Mano, tirando uma tinta branca. Caralho, o bicho já vai pintar o carro aqui. Que preguiça de mexer nesse carro, velho. Pois é, velho, vai ter que dar um jeito de levantar. Não, vamos fazer os pneus. Vamos botar pelo menos as bobinas. É, já pra ficar montado, né? É. Ai, dá pra nós encher o pneu, pô. Oh, não. Não? Oh, não. Será que ele não tem outras rodas, não? Tem outras rodas, não, velho? Tem ou não? Não tem? Tem roda sobrando pra botar aí? De BM? Teria se você tivesse ido buscar as da prata. As décimas, né? Se tivesse ido buscar, lá mas não cima. Teria pneu. É, não sei. É, também não sei. Vamos ver o que a gente resolve aqui e a gente volta. Fazendo alguma coisa. E aqui está a revivida BMW Turbo do Moraes. Vai dar na partida aqui. Vai dar na partida. Você é louco, hein? Vamos ver como é que vai ser quando ligar. Você tá doido, hein? Então, aqui a gente tinha visto um fusível derretido, né? É, tinha os fios cortados. Olha o tanto que esquentou. Sim. Um,
Olha só a situação de como é que tá isso aqui, velho. A gente tirou as bobinas daqui, passou pra lá, vai abrir o BMW Turbo dele, que a gente acabou de funcionar, né? Vocês viram que tá perfeito agora. E é isso, colocar as bobinas, sensor, bateria, tirar as tralhas dele de dentro e sair louco andando. Não? Sai louco. Louco. Ah não, tem que trocar os pneus ainda, ou droga. Não, acho que a gente vai sair nesse carro hoje não. Oh não. Pelo amor de Deus. Mais uma hora a gente vai. Uma hora. Como é que a gente vai vender o carro sem andar? Tem que deixar funcionando e andando, pô. E pra colocar no anúncio assim, ó. Só pegar e viajar. É. Caraca, filho. O carro era double low. Tinha body kit Liberty Walk, ó. Cê é louco, filho. Então quer dizer que esse carro aqui tem história, tá ligado? Não é não, pô? O carro tinha um adesivo da Liberty Walk, pô. Esse aqui. Ah, tinha. Ele tinha body kit, né? É o projeto, né? Era o projeto, né? Um dia foi, aí desmontaram ele todinho, velho. Perdeu. E aí? Tudo bom? Tá aqui as bobinas. E bora colocar ali no carro, testar, ver qual que tá melhor, porque vocês estão vendo que tem várias bobinas, né? Vamos ver qual supressorzinho vai dar conta, pelo menos deixar o carro andando, né? E vamos ver. Colocar o resto, trocar as rodas ali, botar a bateria e andar no carro. Aí eu gravo um test drive aí pra vocês. Olha, coloca umas bobinas aqui. Vamos desfazer a merda que eu fiz aqui, ó. Um pedaço lá dentro. Não, eu não, né? Foi ele. Aí colocar o sensorzinho do TPS, ó. Assim, tô confundindo. Tem que pegar ele ali dentro do carro. Isso aqui é do piloto. Do. Como é que é? Piloto automático, né? É, Celso, é do piloto automático. Que aí o piloto automático que acaba aqui, ó. É. É o motorzinho, né? Aqui que é o TPS, velho. Tô noiando. Tô noiado. Ah, finalizamos aqui, né? Tudo bem, conseguimos. Porque vai chover. Vai chover. Vai chover, não é pouco não, velho. Já colocou aqui. As bobinas no lugar, tampa no lugar, TPSzinho ali no lugar, plugado. Só botar uma bateria agora. Tá, uma e bateria os pneus, né? Ah, é, e os pneus. Provavelmente isso não vai rolar hoje, porque a chuva tá chegando. Olha o céu ali como é que tá preto. Meu Deus do céu, velho. Tá cabuloso, tá cabuloso. Então, tá meio caminho andado já aqui. É, vamos ver o que a gente vai fazer. Bora lá comprar a bateria, não? É, vamos lá comprar a bateria. É, a gente já coloca a bateria e já funciona ela. É, isso mesmo. Isso mesmo. Já que vai chover, vamos tirar a BM da chuva, né? Porque ela... Na verdade, né? Não tirar da chuva não, né? Só... É, vamos fazer uma proteção aqui, né? Colocar um plástico. Tá entrando água aqui, nossa. Tá entrando água por ali, mais ou menos, eu acho, ó. Pelo brucutu. E aqui, assim. Botar esse plástico aí já resolve, né? Já vai ajudar mil vezes. A gente tá um pouco quente o motor aqui. Ah, mano. Não tá tão quente esse carro. E acabamos de tirar a bateria dessa aqui. Tá ali no chão. E bora ali comprar uma bateria, né? Tá ligado. De boa aí, né? Tá só ouro. Aí, ó. Tá vindo aí, pai. Tá vindo, velho. Chegamos aqui. Bora vender essas carcaças de bateria e ver se pelo menos dá uma, né? Vamos ver o que que dá. Vamos abrir o porta-mala aqui. Já estamos na chuva mesmo. Já tá tudo molhado. Vamos colocar a bateria aqui e ver se esse carro liga, né? Aí, ó, o cara carrega a bateria e ainda filma. Caralho, tá o bichão mesmo, hein? Cê é louco, filho. Cê é bicho. Take 2. Aí, como é que faz pra colocar a bateria aí no carro? Take 2 deu errado. O cara quer ser o brabo. O Braia? O Braia é o corno. Aí, ó. Fio de som tem. Pegou fogo, bicho. Pegando um fogo. Tá
porra, não entra não. Entra. Bate com alguma coisa aí. Tem que abrir os portos. É isso aí, fecha. Quer que aprender a fechar a tampa? É claro, como é que fecha? Eita porra. E aí, assim fecha. Aí fecha e agora não abre mais. Não. Parece que a luzinha caiu agora. Primeira partida em que? Tem quanto tempo que eu andei nesse carro? Passado, né, velho? Caraca, velho. Eu acho que foi o quê? Setembro? Ah, não sei. Tem muito tempo, velho, que eu andei nesse carro aqui. Não tinha Volvo preto já? Desmontado. Isso é mole, isso não é montando. Dois palitos. Olha isso aqui, velho, como é que é justinho. Isso nesse carro é bom, velho. O câmbio é legal. Caralho, o câmbio é bom pra caralho. A embreagem é legal. Vamos ver, primeira partida, take 1. Caralho. Pegou de primeira, velho. E muito rápido. E não tá nem batendo tucho. Tá um pouco. Só um pouquinho. Mas pra BM, velho, isso é o bardal que nós botou. Ah, é, velho. Top, hein? Muito rápido. Puta que pariu, velho. Da hora, mano. Deixa ela ligada aí, ó. Ainda tá com a gasolina. Olha a lentinha dela, velho. Olha a lenta desse carro, velho. Então não tô acelerando, não, velho. Perfeito, 900 RPM, velho. Tá, porra. Pra vocês verem como é que esse carro aqui tá top, velho. A gente fala que tá ruim, não sei o quê, mas. Galera, mas é o que eu falo. Eu falei com o Vinícius aqui. Esses carros mais antigos não tem isso, velho. Japonês, alemão, não tem frescura, combustível, né? Fagulha e acabou, velho. É fogo. É igual o Kombi, velho. Então Fusca. Aqui a gente sabe, bobina tá boa. Não, aqui tá tudo tá zero. De boa, vela tá boa, tá tudo zero. Top. É. Agora só falta a gente colocar os pneus. É, botar os pneus atrás. Colocou os pneus atrás, já dá pra andar nela e resolver os BO. É. Fazer mais doações de peças. Outro dia, outra hora, mostro pra vocês o que a gente vai roubar desse carro aqui. Entendeu? O que a gente vai roubar? O que a gente vai roubar? Verdade. O que a gente vai transferir? Transferir. Por hoje é só. Valeu. Homens. Falou. Segue lá o canal desse maluco aí, ó. É nóis, pai. Segue nós lá. Valeu. Tamo junto. É nóis.